Bom, no My Sig Monsters a gente tem vários monstros sazonais que comemoram datas dentro do jogo. E isso é muito legal. E aqui no canal eu já fiz um vídeo reagindo a algumas fanmades de monstros sazonais criadas pela comunidade do jogo. Mas hoje a gente vai estar vendo mais Three Seasonals e, é claro, outras fanmades criadas pelo pessoal. Começando aqui hoje, eu estou no canal do Qualm Leaden. Acho que é assim que fala o nome dele, Qualm Leaden, que ele fez aqui, na verdade. Ele participou dos Three Seasonals e ele tá fazendo o Tumit on Seasonal Scent, mano, que é, pelo que eu vi, um lobo muito louco ali. Então hoje a gente vai começar pelo vídeo dele. Lembrando, vou deixar o vídeo dele aí, com certeza, lá na descrição, mas o canal dele e todos os outros pra vocês verem. E é claro, vamos tá reagindo ao vídeo dele. Bom, e bora lá! Já está começando aqui o vídeo dele. Ok. Cara. Mano, que da hora. Que da hora, mano. Que monstro legal. E ele tem mais uma track ainda. Calma aí. Mano, que da hora, que da hora, mano, que legal, mano. Ele faz um sonzinho pela boca, mano. Eu nem tive tempo aqui, né? Eu meio que buguei, não tive nem tempo de falar sobre o monstro. Cara, ele é um lobo que ele é, mano, ele é muito louco. É um, me parece muito um lobo, mas ao mesmo tempo ele não tem pernas, tem umas mãozinhas, uns bracinhos. E cara, eu fiquei bugado porque eu não sei se ele faz som com a boca ou com essa cauda dele, né, mano? Não sei. Pareceu que é pela boca, mas ao mesmo tempo, na segunda track, eu acho que foi aqui, ó. Parece que o som sai por aqui, ó. Ou ele faz o som pelos dois lados, mano. Mas o Tumit ficou interessante, cara. O som dele é legal, o design dele é fofinho, é bonitinho, é um monstrinho gordinho aqui, ó. Ele gordinho aqui embaixo, muito bonitinho, cara. Eu curti. E agora a gente pode ver ele na música. E cara, o elemento dele é praticamente um elemento de lua. Cara, parece muito um elemento mítico ali, cara. Interessante, velho. Então, a gente pode ver agora na ilha completa. Olha ele no meio da ilha, mano. Que bonitinho. É até o piso do elemento dele, né, cara? Da hora, da hora, da hora. Eu curti. Eu quero ver agora quando ele vai fazer o som dele aqui na música, né? Mano, o interessante é que ele tem um som. Olha, coçou o roxinho. Ó, cara, o sonzinho dele tá bonitinho, cara. Ficou legal, mano. Ele fazendo, coçando a orelhinha, mandando um turu. É uma flauta isso? Cara, interessante o som dele, cara. Eu achei bonitinho, eu gostei, eu achei bem legal. E ele fez só uma parte, né? Tem três tracks, fez só uma. Então a gente pode aguardar aí ele fazer mais? Será que agora nessa track ele já faz outra? Vamos ver. Ó, vai meio que repetir tudo, né? Ele andou. Cara, legal demais, mano. Muito da hora. Eu curti. Achei. Muito bonitinho. Muito bonitinho, cara. Olha isso. A animação dele. Cara, adorei. Adorei, muito bonitinho o som dele, mano, muito bom, ele é muito fofinho. E agora, será que ele vai fazer mais um som, mano? Eles não costumam fazer som na última track, né? Esses sazonais aqui dos Three Seasonals. Será que isso vai fazer também na última track? Vamos ver. Pelo jeito ele vai, galerinha, ó. Cara, que da hora, mano. Ele dá até uma tremidinha assim, cara. Muito legal. Oxi,
tem 7 aqui nessa playlist deles aqui. Depois eu vou dar uma olhadinha nisso certinho. Porque se não me engano, eu reagi a 3, depois mais 1, e agora eu tô vendo mais 2, então seria 6. Ah, deve ter o trailer, né? Tá certo, deve ter o trailer aí dos Three Seasons. Mas, cara, eu adorei o Tumit, acho que é assim que fala o nome dele, mano. Eu adorei demais, mano, na última track. Ele fazendo assim, muito. Ó, ele faz muito forte, mano. Ele se aperta, muito, muito bonitinho, cara. Olha que fofo. Ah, cara, eu adorei demais, mano. Na moral, meu parceiro Quant Leading, você, mas o pessoal que tá fazendo os Three Seasonals estão mandando super, hiper, mega bem. Meus parabéns, de verdade, cara. Eu adorei esse sazonal que vocês criaram. O Tumit ficou muito fofinho, ficou muito bonitinho. O som dele tá incrível. Meus parabéns. O próximo, galerinha, foi feito pelo professor Tucci, ou no caso, postado pelo professor Tucci, que no caso é o Boosty, que é esse monstrinho que vocês estão vendo aí, que ele parece ser um globo ali, parecido com um flasco. Mano, Boosty on Seasonal Scent, quero ver isso aqui, bora lá então, vamos ver. Ô, louco! É um astronauta! Mano! Mano, que monstro doido! Cara, que monstrinho maluco! Que monstrinho maluco! Não, olha isso! Ele tomando um cafezinho! Mano, ele dá uma risadinha. Mano, que da hora, velho. Que legal. Mano, eu adorei. Olha o girandinho, cara. Incrível, incrível. E agora eu quero muito ver ele na música completa, cara. Olha ele lá no meio, mano. Que bonitinho ele no piso dele também. Muito bonitinho. Cara, eu gostei muito desse aqui. Ele é muito engraçado, ele com um copinho de café, até pareceu muito fã de café. Mano, olha isso. Cara, maravilhoso esse monstro. Maravilhoso. E agora a gente vai esperar para ver em que parte ele vai fazer o som dele. Um beijinho. Mano, agora que eu vi, ele parece muito tá cantando igual o Gugu Bassa. Cara, na primeira track ele cantou igualzinho o Gugu Bassa, por isso que eu tava sentindo que ele tava parecendo alguém. Era o Gugu Bassa, cara. Muito bom, na moral, cara. Que incrível. Eu adorei, eu adorei. Eu quero ver mais sons dele, viu? Ele tem bem mais sons. Sim, de novo. Cara, muito bom. Ó, cara, ele ficou no. Mano, ele ficou em uma parte da música onde realmente ficou bom pra ele, mano. Uma parte bem parada da música. Cara, eu adorei, mano. Incrível, incrível demais, mano. Na moral, que coisa linda. Que monstrinho incrível. Na moral, eu curti demais. Já tá chegando no final. Acho que aqui no final ele vai fazer som, que ele já fez ali uma parte muito importante. E vai acabar aqui o vídeo. E é claro, mano, ele não fez o sonzinho no final, mas meu parceiro, cara, eu adorei, mano, a parte que ele fez o sonzinho no final ali. É uma parte que, mano, na música não tem muitos sons. E, cara, combinou demais. Cara, adorei a animação desse monstrinho, cara. Ele ser um astronauta, meio que parecido com um flasco, que toma um cafezito. Mano, incrível demais. O elemento dele é meio que astronauta real, mano. É um pezinho do astronauta na lua. Mano, maravilhoso demais. Eu adorei esse monstrinho. É um dos meus favoritos. Com certeza, eu tenho certeza absoluta que é um dos meus favoritos, mano. Professor Tucci, mais o pessoal do Three Seasons, nós mandamos super bem. E, mano, esses sazonais estão ficando incríveis e maravilhosos. Meus parabéns a todo mundo aí, mano, que tá participando desse projeto, porque tá incrível demais. Galerinha, agora eu estou aqui num vídeo do Demo X, isso mesmo, pra gente ver o Frigley on Chugabush Island, que, mano,
Esse monstrinho, eu acho que eu já mostrei ele pra vocês no canal, vocês conhecem ele, eu já mostrei sim, eu mostrei um shorts, que é, mano, um monstrinho muito, muito louco, mas que é só zoeira, e cara, eu quero muito ver ele na cabana não, na Ilha de Azucarbush, que é incrível, vocês vão ver agora comigo. Olha essa ilha. USA, um meme do TikTok. Pega ele, galerinha. É uma, mano, totalmente, né? USA. Não tem como, cara. Isso aqui é muito engraçado, velho. E é bom o som dele. Pra quem não conhece. Incrível. Mano, olha isso. Melhor sazonal. Mano. Por que, mano? Mano, eu sei que isso é meme, mas, cara, mano. Esse barulho de águia me quebra. Esse barulho de águia é muito bom. Cara, é incrível. Olha isso. Mano, demais. Churrascão ali, rolando solto. Churrascão de. Parece que é um monte de. Só espeto que tem ali. Não tem nenhuma picanha, mano. É isso, cara. Incrível demais. Incrível demais, mano. Eu adorei, velho. E ele faz muito som, viu? Muito som. E a gente pode ver que ele, mano, é literal uma águia. É a águia dos Estados Unidos, cara. É demais. Sério, incrível. Já deve estar chegando, mano. No finalzinho aqui, ó. Já tá chegando na parte do lá, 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 lá. Será que ele vai fazer som agora, nessa parte? Lá, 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 lá. Tem que ter ele e a família dele, né, mano? Tem que ter mais aí. Seria incrível se tivesse mais. Hell yeah! Hell yeah! Olha isso, mano. Maravilhoso. Não, que lindo. Não. Perfeito. Vai chegar aqui na última track. Eu acho que vai, não vai ter mais nada dele aqui, né, mano? Vai acabar. Ah, agora tem ele. Olha isso, mano. Ele deu um pulo. Mano, o que que eu tô vendo, cara? Hell yeah! Hell yeah! Olha isso, cara. Maravilhoso, maravilhoso. Calma aí, foi até pra uma próxima fanmade. É engraçado a gente ver umas fanmades assim, né? Tão assim, mais fanmades mesmo. E chega aqui e vê a águia do United States of America dando um sorrisinho pra gente, mano. Adorei. Mano, Demuxis, mano, que isso, cara? Tô incrível, mano. Isso aqui ficou maravilhoso. Eu adorei. Nota 1000. O melhor sazonal de todos. Is the best seasonal ever. Não tem como, mano. Maravilhoso. Eu falei isso aí, galerinha, pra ele entender, viu? Se ele ver o vídeo, tamo junto, mano. E é claro, vamos ver o próximo, que esse aqui ficou incrível. Bom, galerinha, o último sazonal que a gente tá vendo foi feito pelo Delta The Arts. Isso mesmo, que é o New Seasonal on Ublin Island. Então, vamos tá assistindo esse aqui. Lembrando, vou deixar o canal dele e o vídeo também aí na descrição pra vocês estarem vendo. Então, bora lá ver esse sazonal dele dos Ublins. É uma animaçãozinha. You are me? You are me? No? Terror, galera? Ok. Give me. Fogão de chuva. Meu Deus, é um escorpião. Meu Deus. Pois. Meu Deus. Eu não consegui ler, mano, o nome dele ali. Drowning Song, tá? Pelos manos que fizeram ali. Meu Deus, ele fica num. Ele fica que nem. Ué, que nem o Finca. Um som de eletricidade. Monstro eletrônico?
Da hora, da hora, da hora. Ele começa sempre fazendo somzinho de choque, né? E o vocal? Mano, ele tem um vocal, cara. Ele dá uma risadinha, cara. Que bichinho safado! Mano, ele dá uma rirra. Mano, yehehe, escorpião da Ilha dos Zublins. Não esperava por essa. Já começou fazendo o barulhinho de choque dele. Sonzinho mais simples. Ó. Ilha dos Zublins Electronic Version. Da hora, mano. Ele... É. Essa risada dele é medonha. Mano, medonho, medonho, velho. Mano, ele... Cara, ele vai fazer parte... Ele tá fazendo um som por uma grande parte da música. Pô, risada dele, velho. Meu Deus. Meu Deus, cara. Mano, mas é legal. Eu curti, mano. Achei interessante, velho. Ele tem, assim... Ele repete muito o som dele pela música. Eu achei legal. O que eu achei mais legal realmente, mano, foi o vocal, velho. Eu achei medonho. Será que ele faz som agora no final da música? Não sei, mano. Ele tinha 3 tracks, ele já fez todas elas até agora. Mas eu acho que ele vai fazer. Vai. Sonzinho. Cara, ficou muito da hora essa parte. Ó, ó, pega. Yeah! E acabou? O que vai ter aqui agora, mano? No finalzinho. Obrigado por assistir. Ai, tá aqui o canal, mano. Foi o Spike que ajudou ele, mano. Foi ele e foi aqui o Delta The Artists, galerinha. Isso mesmo, foram eles aí que fizeram esse monstrinho. Então, mano, lembrando, vai lá, mano, e veja o vídeo deles também. Cara, eu adorei esse monstrinho, cara. Muito legal o design dele. Mano, esse escorpião que parece o Finca. Bem medonho. Aquela risada dele também é bem medonha. Mas eu curti o som eletrônico dele. Combinou demais com a música. Ficou da hora. Mano, uma nota 10 aí, com certeza, mano. Monstrinho top. Top demais, mano. Eu curti. E é claro, vou deixar o link do vídeo dele, do canal dele na descrição pra vocês. Assim como todos os outros vídeos que a gente agiu. Então, esse nosso vídeo vai estar ficando por aqui. Já tá ficando bem grande. A gente viu aí uns monstrinhos sazonais bem legais. De eventos, assim, bem diferenciados. Que a gente sabe que não vai existir mais sazonal no jogo. Então é muito bom a gente ver essas fanmades e futuros sazonais que poderiam existir ou que já poderiam estar no jogo. Mas, rapaziada, lembrando, passa no canal de todos que a gente reagiu aí, de todos os vídeos também. Vai lá, assiste pra poder apoiar o pessoal. É nóis, tamo junto. Deixa o likezão aí. Fui!